Sobe ou não sobe? Subiu. Vem embora, filho. Ele tá cortando. Primeira, primeira! Deixa morrer! Rapaz do céu, isso é suor, cara? Nossa, sangue, foi não? Tá cortando lá. E a alta não? Você viu lá é o que, floresta? Quer ver? O mesmo da primeira ele cai na neutra. Lá eu acho que é floresta, não. Não é floresta não. Tem duas, tem mais moto pra cá. Aqui em cima. Ali tem um triozinho que sai lá, ó. Aquela pedreira dele não tem coragem não. Mas se tiver uma toca boa, não tá boa. Aquela ali é perigosa. Tá de boa, velho. Tem gente não passar, né? Molhado. Mas eu vi os caras andando aí, cara. Mas eu vi os caras andando seco aí, menino do céu. A moto, do jeito que ela bate, ela dá aquela rampada, cai embora, velho. E aí, menino? Arrumei. O que era? Caixa de ar. O coletor da caixa de ar não tem buraco suficiente pra puxar ar. Você tirou a tampa? A tampa da caixa de ar zerou. Você vai ter que fazer igual a minha, cara. Faz um furo. Furo. Furo em cima, né? É. Faz um furo no cantinho. O meu eu fiz na tampa. Eu peguei uma broca 12mm, fiz 3 furos. Na tampa lateral, né? Na lateral. Tem gente que faz em cima, mas eu já fiz na lateral. Você fazer na tampa, porque depois se precisar, pra ver se arruma outra tampa. É, você compra outra tampa e troca. Mas bem em cima, porque é pra ficar da água. É, Mas mais na mais parte de alto cima. possível, assim. É, no alto.